Como é o plástico? Ah, eu não sei. Procura aí. Olha aqui. Só pode ser um desses. Leões, tigres, ursos... Olha só! Estão procurando este? Não. Não pode ser. Como chegaram antes, gente? Ah! Como foi, Scrum? Eu sei lá. Pensando bem, não tem nada a ver. Dane-se. Vamos ao que interessa. Tá bem, eu vou admitir. Pode ser que eu não tenha sido legal, mas, Isma, quer mesmo me matar? Como é que eu vou dizer? Foi expulso do seu cargo, seu departamento deu uma reduzida, você não é mais operacional, não é uma opção. Ei, isso é meio que ele te disse quando foi despedida. Eu sei, chama-se ironia cruel, igual a minha dependência de você.